sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when. Olha só, gente, aqui já está arrumada a cama, ó. A cama, eu fiz uma cama posta, gente, que eu tô amando usar, é, colocar um lençolzinho assim, ó. Embora, gente, que não combine os lençol, né? Mas não tem problema. O que vale é a intenção, o que vale é o jeitinho que eu gosto de arrumar, de cuidar das minhas coisinhas, né? Olha só, ficou lindo esse paninho estampadinho, ó. Eu tanto uso esse paninho pra se enrolar como também pra usar na cama. Lulu tá aqui, meu amor. Minha princesa. Dá oi. Tá muito linda de mãe. Sabia? E aqui, meus amores, ó. Aqui é uma baguncinha, tem roupa que foi lavada, vou drobar. Aqui é um mosquiteiro, gente. Esse mosquiteiro vai ter que ficar aqui de todo jeito. Não tem outro canto. Coloquei ele assim, pra não pegar. Eu coloquei uma sacolinha pra não pegar poeira. Aqui são minhas bolsas, gente. Ó, minhas bolsas deu sair pra ir pros cantos. Aqui é bolsa de quando eu vendi a Avon. Quando eu vou pra rua, eu levo ela. Ou então essa daqui. Eu deixo sempre aqui, gente, porque é com documento. Qualquer coisa, qualquer urgênciazinha, já tá prontinha aí minha bolsa com documento. Aqui é uma bolsa de Lulu, vou tirar e vou organizar agora isso aqui, tá bom? Olha só, meninas, eu tirei a cômoda de Luísa daqui, ó. Vou limpar aqui. Aí o que eu vou fazer, gente? Eu vou colocar a minha penteadeira aqui onde tava a cômoda. Olha só, gente, como é que tá essa penteadeira. Tudo bagunçado, ó. Tá vendo, ó? Lorena também ontem tava fazendo uns testes, né, de maquiagem. E minha caixinha de maquiagem, gente, ó. Caixinha de sapato, mas eu vou colocar fita, vou reformar ela pregando com as fitas.
para poder colocar as maquiagens. Tá super bagunçado, né? Meninas, ó, como vocês viram aí, gente. Gente, eu tô um pouquinho maquiada, não sei se vocês vão notar, porque eu tava fazendo um teste de uma maquiagemzinha aqui. É, teria que eu amanheço assim, sabe, gente? Com aquele astral maravilhoso. E eu vou corro para as maquiagens, sabe? Corro para me maquiar. Eu acho tão bom, gente. E eu tava fazendo um testezinho de uma maquiagem bem simples, né? Mas tá bom. E, meus amores, olha, eu já arrumei o quarto aqui. Já deixei tudo organizado. Como vocês viram aí, deu uma boa limpada, uma boa faxina nele, gente. Porque tava bagunçado desse jeito, gente. Não foi eu que baguncei, né? É porque, ó, tem dia que a gente vai deixando, sabe? Vai deixando, vai passa um dia, dois dias, né? E fica aquela baguncinha. E esses dias, dois dias aí que eu deixei todo desorganizado, não arrumei minha casa, porque eu tive que ir pra Caicó, mais a Lorena. É, a gente foi pra lá pra fazer uns exames. Fomos pra um médico duas vezes, então fui deixando, sabe, gente? Fui deixando aí, né? E toda dona de casa passa por isso, né? Tem dias que vai estar tudo organizado, tem dia que não vai estar, né? Mas é. Terminei o quartinho, graças a Deus. Agora eu vou lá pra cozinha, gente. Já tem almoço já quase pronto, que eu agilizei já o almocinho. E agora eu vou iniciar lá na cozinha, porque eu quero trocar o balcão. Trocar não, mudar o balcão de lugar. Eu vou trazer a geladeira pra cá. Quando chegar lá, eu vou mostrar. E vou levar o balcão pra perto do fogão. Quero fazer uma mudancinha lá, gente. Uma coisa que eu queria também era colocar um encerado lá na minha mesa. Só que eu só vou deixar pra colocar o encerado quando a Alexandre vier. Que aí a gente vai comprar umas coisas, a gente vai fazer compra, né? E eu vou trazer esse encerado pra botar na minha mesa, tá bom? Então vamos lá. Olha, meninas, o que eu quero fazer aqui na cozinha, gente. Esse balcão aqui, meus amores, eu quero colocar lá no lugar da geladeira. E trazer a geladeira pra cá. Por quê? Porque minha geladeira tá esquentando bastante ali devido ao fogão eu tá cozinhando, né? Então vou trazer ela pra cá. Levar o balcãozinho pra lá, porque eu acredito que vai ficar até melhor. Aí, meus amores, aqui tá uma banheira, né? Do bebê de vovó, né? Que tomou um bom banho, falta tirar. Aí, meus amores, aqui, ó. Aqui tem louça. Essa louça foi lavada ontem à noite. Ontem eu aproveitei pra lavar, tem pouquinho ali na pia. Tirei o paninho dali porque sujou. Então eu tive que tirar para lavar. Eu, como eu só tenho um de colocar, é assim, eu tiro e boto para lavar. Aqui, gente, tem já um ossinho quase pronto. Tô fazendo um arrozinho de leite. Coloquei já o leite, gente. Esqueci de pegar uma colher de pau. Já tá bom de sal. Aqui tem um macarrãozinho que sobrou de ontem. E aqui tem carne. Carne de hambúrguer, gente. Eu comprei 4 hambúrguer, aí cortei ele picadinho. Eu ia colocar uma farinhazinha, mas não coloquei. E aqui tá a minha cozinha, um pouco bagunçada, mas onde está mais bagunçada lá no quarto, né? Mas vou fazer limpeza nela todinha aqui, enquanto o almoço vai terminando aí de aprontar. Meninas, coloquei a penteadeira aí, ó. Deixa eu só ajeitar aqui o paninho.
Tem que trocar, arranjar um paninho pra botar aqui, gente. Ó, deixa aí, eu não furei lá a parede pra colocar o espelho, porque a ferramenta tá lá dentro do chiqueiro. Eu não quis ir pegar lá, mas depois eu vou furar. Vou deixar nesse cantinho aí, fica melhor. Tá vendo? A cama já tá pronta. Aqui já tá arrumadinho, ó. Tá meu ferro. Capacete de ladro. Aqui, gente, só vou finalizar. Vou varrer. Tem um saquinho ali de pipoca, alguma coisa. Vou varrer, passar um paninho pra poder ir lá pra cozinha. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Concerned, like we're gonna drown, but we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Meninas, olha só como ficou. Raíssa tá ali varrendo para depois eu passar um paninho. E gente, ó, ficou assim. Eu coloquei a mesa bem aqui no meio. Acho que ficou bom, ficou espaçoso, né? A cozinha. Coloquei ali, ó, o balcãozinho aqui, ficou melhor, gente. Muito melhor mesmo. Deixa eu afastar só um pouquinho aqui. Olha, ficou ótimo aqui perto do fogão. Vou puxar o fogão mais para perto do balcão, porque a geladeira aí, gente, tava esquentando bastante. Bastante mesmo. Aí, ó, olha a visão como ficou boa. Tá vendo, gente? Ficou ótimo assim, ó.
Olha. Aí, meus amores, eu vou passar só uma estopinha e agora passar um paninho nos troços. Aí, eu queria muito, gente, colocar um encerado aqui, só que eu só vou colocar depois. Vou colocar um encerado branco e vai ficar bem arrumadinho com o encerado branco. Aí, Raíssa já varreu. A gente, agora eu vou passar a estopinha, um paninho por cima. Vou guardar essa loucinha que eu lavei ontem à noite. E lava essa daqui pra deixar a pia tudo limpinha. E aqui, gente, o paninho daqui eu só boto depois, porque eu tirei pra lavar. Então, vamos lá. Meninas, olha só, pra mim fazer a limpeza no, no móvel, eu vou colocar só água. Água? E um pouquinho de... Meu amor, faixa aí, meu amor. E um pouquinho de amaciante, gente. Eu ia colocar detergente de coco, mas eu não tenho. Então vou limpar só com isso mesmo. Né, Lulu? É. E agora eu vou começar a limpar os troços pra poder passar o paninho no chão. O que, mãe? Esse é o de É, mamãe. Meninas, olha só, finalizei, né, já a cozinha, gente, ela ficou tão linda, ó, tá vendo, tão arrumadinha, gente, às vezes a gente acha que não tem como mudar os troços, né, eu aqui, gente, praticamente todo final de semana eu mudo, às vezes a Alexandre fala assim, não, não vai ter mais canto não, quando for sábado você não vai ter mais ideia pra mudar esses troços não, porque você muda direto, digo, eu não vou, quando for sábado que eu for fazer limpeza, eu já acho outro canto, é porque, meninas, eu gosto de estar mudando os troços, de estar trocando de lugar, porque fica o ambiente mais alegre, um ambiente melhor, sabe? Não gosto que fique tudo num cantinho, não. Se um dia eu tiver uma cozinha, gente, se fosse pra me fazer uma cozinha planejada, eu não queria. Porque eu gosto de ficar, tá mudando meus troços direto. E assim, ó, ficou o armário aqui, ó. A geladeira aqui, ó. Tá vendo, ó? Minha mesinha aqui, coloquei mais pra lá, porque, ó, fica mais espaço. Pia super limpinha, só não coloquei o paninho porque ainda não lavei. O quarto lá, gente, vou mostrar de novo, mas o quarto tá super limpinho, tá bom? Olha só, gente, tá do mesmo jeito que eu deixei. Ainda bem que Lulu não veio pra cá, viu? Ela não veio. Só tá uma baguncinha aqui, que eu tenho certeza absoluta que foi essas duas pessoas aqui. Bagunçaram lá, não foi? Gente, foi elas mexendo aqui, mas depois elas arrumam. Olha, ficou ótimo a penteadeira aí, tá vendo? Aí aqui ficou esse espaço aqui bom, ó, tá vendo? Serve pra mim colocar outra coisa, mas não sei o que eu coloco.
Se eu tivesse um jarrinho, gente, eu ia colocar ali no chão. Um jarrinho pra colocar ali. Tá vendo? Meninas, vim finalizar o vídeo, né, gente? Espero que vocês tenham gostado da nossa faxina aí no quarto, faxina na cozinha, organização. A mudança do balcão, que eu acredito que ficou ótimo, eu amei bastante ele ter ficado aqui, ficou bem organizada a minha cozinha, ficou bem limpinha, toda faxinada, né? E espero, meus amores, que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, gente, não esqueça de comentar, compartilhar, né? Deixar seu joinha aí. E quem é novo ou nova por aqui, vai logo deixando o joinha. Vai logo se inscrevendo, gente, pra que não esqueça, né? E é isso, meus amores. Deixei tudo limpinho, tudo organizado. Que eu amo tá limpando minhas coisinhas. Amo tá cuidando da minha casa, né? E quero, assim, incentivar as pessoas, né? Incentivar mais e mais outras pessoas a cuidar da sua casinha, arrumar, se dedicar numa casinha, né? Que é a coisa melhor do mundo. E fique com Deus. E até a próxima, se Deus quiser.